Nação Rubro-Negra. Hoje é segunda-feira, então vem comigo para mais uma TV Fla aqui no Esporte Interativo. Essa é a hora de você ficar atualizado sobre todas as notícias do seu clube do coração. E como eu sei que você acompanha a gente durante toda a semana lá pelo Facebook e pelo YouTube, eu quero saber se você já virou sócio torcedor. Se não virou, entra lá em viresócio.com/fla e escolha seu plano. Não perde tempo, não. Ajude o Mengão a trazer muitos craques para vestir o manto sagrado e a conquistar títulos. A maior torcida do mundo sempre faz a diferença. E falando em craque, falando em títulos, na última semana o Esporte Interativo lançou um documentário sobre a história vitoriosa do nosso eterno camisa 10, o Zico. E a TV Fla estava lá, é claro. Cada gol, uma emoção. Cada aparição, uma vibração. Cada palavra dita, a gente, é claro, presta atenção. Não sei se mereço tanto. Ah, merece. E muito. Então, luz, câmera e ação. É, porque o Esporte Interativo se inspirou no Galinho e marcou um golaço na última semana ao lançar o Zico 60. Um documentário emocionante sobre a história de sucesso do maior ídolo do Flamengo e comandante do Zico na área. Programa aqui do canal. Uma pequena, mínima retribuição a todas as alegrias que ele deu para qualquer um que ama o futebol e mais ainda quem ama o Flamengo. Nem nos meus maiores sonhos de infância eu poderia imaginar que isso ia acontecer, que eu ia poder conviver de verdade com o Zico. É uma coisa que parece que não é real. É difícil de dizer, difícil de explicar. Não precisa explicar, então. Só comemorar. Afinal, ex-jogadores e ídolos rubro-negros, familiares e admiradores lotaram um cinema no Rio de Janeiro para prestigiar esse grande presente para o ex-jogador. E agora, no cinema, acho que é muito pouco para tudo que ele fez para a nossa nação. Esse ET, que é um adjetivo, não teria um jogador como ele, nunca teve, desculpe, o maior de todos os tempos para mim. Onde o chefe vai, onde segue o chefe, né? Seja no Maracanã ou fora do Maracanã, né? Num evento como este. Então é sempre importante prestigiar. Um homem nascido para ter o sucesso, né? E transpassado essa alegria e responsabilidade que ele teve de dar alegria a uma nação inteira, né, dos torcedores. Que ele está acostumado com plateia, a gente já sabe. Mas como será que é ver o público sair das arquibancadas e aplaudir na frente das telonas? É emocionante, né? Então segura a emoção e vamos sentando, porque a sessão já vai começar. Antes, uma palavrinha. Tenho que agradecer, primeiro de tudo, ao Velho Antunes, Dona Matilde, que me colocaram no mundo. E uma parte dessa família maravilhosa que estão ali em cima, meus irmãos, meus filhos, minhas noras agora, que me possibilitaram estar babando com 5 netos, né? Agora sim, podem apagar as luzes. Porque depois disso, foram 48 minutos de um enredo vitorioso e com depoimentos emocionantes que arrancaram lágrimas do grande ídolo e aplausos dos presentes. É hora que a gente prende a respiração, não é fácil. Agradeço a Esporte Interativo, todos aqueles que participaram. Muito bonito. Realmente emocionante. E o que será que mais surpreendeu ele, hein? Pô, Pelé cantando parabéns, né? É o quê? Primeira vez que eu vejo todos esses anos. Fechou com chave de ouro. Nada de fechar. Muito pelo contrário, pode continuar. Afinal, você segue dando muito orgulho para toda a nação rubro-negra. Bom, vocês acabaram de ver aí como foi o evento e deve ter gente curiosa para saber o que tem nesse documentário. Então a gente vai matar um pouquinho da curiosidade e mostrar um pedacinho do filme. Lembrando que você pode assistir esse documentário do Zico na íntegra lá no A+, nesse site que está aparecendo aqui na tela, aplus.com.br. Agora sim, vamos ver um trechinho.
Pô, acabei de me arrepiar toda agora, só em pensar quando eu conheci o Zico, quando eu vi o Zico. Aí de repente começou a surgir realmente um garoto franzino, né, no Flamengo, que era o Galo, né, que era o Zico. Um cara que passa uma história de superação, de força, de determinação. O Zico era bom nessa época que todo mundo era bom no nível superior. Poxa vida, que história desse parceiro aqui, é muito lindo. A TV Fla agora vai para um rápido intervalo, mas não sai daí não, porque na volta tem futebol e uma entrevista exclusiva com o nosso técnico campeão do NBB, José Neto. Não sai daí, hein, TV Fla? Volta já já, hein? Rubro Negro de verdade compra produtos licenciados do Flamengo. São copos, kit churrasco, linha infantil, bonés, camisas oficiais e muito mais. Produtos originais do Mengão para você, que é rubro-negro da cabeça aos pés. E é claro, você encontra isso tudo em todas as lojas oficiais do Flamengo. Então, se você é rubro-negro de coração, vista-se com orgulho. Adquira sempre produtos licenciados do Flamengo. Pirata, tô fora. Só uso original. Eu sempre fiz o que pude pelo Flamengo. O que estava ao meu alcance. Me aposentei, mas nunca parei de jogar. Porque no Flamengo, o jogador torce e o torcedor também joga. Somos 40 milhões de jogadores. Venha jogar com a gente. Seja um sócio torcedor. Ainda não é? Inscreva-se no site ou no clube. A maior torcida do mundo faz a diferença. Na última semana, os meninos tiveram mais dois confrontos pelo Brasileirão, contra o Náutico e Criciúma. Vamos ver como é que foi? O jogo contra o Náutico no meio da semana ficou marcado pela saída do técnico Jorginho, demitido depois da derrota por 1-0 para o Timbu. Mas na partida seguinte, o time conseguiu a primeira vitória no Brasileirão.
O jogo contra o Criciúma teve um primeiro tempo nervoso e o Tigre acabou ficando com um a menos depois da expulsão de Fabinho. Com a vantagem numérica, o Flamengo foi para cima e Elias, num passe magistral, achou Hernani na área. E o camisa 9 brocou mais uma vez. Mengão, 1 a 0. Paulinho chegou perto de ampliar duas vezes, mas parou nas mãos do goleiro Bruno. E lá atrás, Felipe salvou com essa bela defesa. Mas o destaque da partida foi o camisa 10, Gabriel. Depois do cruzamento de Léo Moura, o meia escorou para o fundo das redes e comemorou. 2 a 0, Mengão. O terceiro foi uma obra-prima. Uma cobrança perfeita de escanteio que empurrou a bola e goleiro para dentro do gol. Gol de Gabriel. Gol olímpico. 3 a 0 para o Flamengo, que agora só volta a jogar depois da Copa das Confederações no dia 3 de julho contra o Asa, pela Copa do Brasil. Acabamos de ver o golaço olímpico do Gabriel e a TV Fla agora volta um pouquinho no tempo para relembrar outros golaços como esse de um jogador que sabia como ninguém fazer um gol de escanteio. Pet. Contra o Galo em 2009, na campanha do Hexa, o gringo mandou bola e goleiro com tudo para dentro do gol. E contra o Palmeiras, outra pintura. Que o Pet inspire o Gabriel e que o menino siga presenteando a nação rubro-negra com mais belos gols. No último sábado, teve mais uma ação de sócios torcedores. Dessa vez, o Bar da Nação, que contou com a presença de jogadores campeões do nosso Fla Basquete. E você também pode participar de ações como essa e ver seus ídolos bem de pertinho. Entra lá em viresócio.com/fla, escolha seu plano e o resto você já sabe. Agora sim, vamos ver um pouquinho dessa confraternização. O Bar Odorico, no bairro da Tijuca, no Rio de Janeiro, fez sua quarta edição do Bar da Nação. Mais uma ação de sócio-torcedor que os rubro-negros têm aprovado. Não, eu não era sócio do clube, não, mas eu estou vendo que as vantagens são as melhores, né? 50% de desconto, várias informações no site, então a gente recebe atualizações a todo instante por e-mail. E desconto, né? O importante não é só isso, é fortalecer o clube, né? A equipe, principalmente futebol, né? A gente engrandecer o que já é grande, né? Então, quem já tem sua carteirinha de sócio-torcedor pode pegar. E quem ainda não tem, vem também porque o dia foi animado. E pra você que já estava com saudade do Fla Basquete, olha eles aí. Calma, calma, podem relaxar. Nada de fortes emoções por hoje. Afinal, após uma semana da conquista do NBB, o que eles querem mesmo é descansar. Bom, essa semana eu descansei bastante. Acho que foi uma temporada muito desgastante. Nós conseguimos o título aí, fiquei muito feliz. E agora estou só descansando mesmo. Partir para uma viagenzinha, dar uma relaxada. Descansar, curtir a família, curtir um pouco meu filho. Estou um pouquinho de tempo mais livre para curtir uma praia, que eu gosto muito, amigos, mas é isso, curtir o momento agora. Mas nem todo mundo vai ter folga, não. O técnico José Neto e o armador GG já têm compromissos com a seleção. Não, descansar pra quê também, não precisa. Eu tenho esse compromisso aí com a seleção, então aproveitei até que o Rubem estava aqui, Rubem Manhano. Ficamos esses dias aí conversando sobre isso, que a gente tem essa seleção de novos, depois já me integro à seleção adulta, né, que tem o pré-mundial, classificação para o campeonato mundial. Saiu a convocação antes, né? Eu não estava, mas aí depois das finais, eu vi que pensaram um pouquinho em mim direitinho, acompanharam os jogos e me deram essa oportunidade. E agora é abraçar a ideia. Domingo a gente está presente em São Paulo e eu espero dar conta do recado, me manter lá bem e fazer o que eu fiz no Flamengo agora na seleção. Já deu para ver que torcida não vai faltar. Afinal, olha quanta gente veio assistir o jogo entre Flamengo e Criciúma pelo Brasileirão na companhia de vocês. Os rubro-negros prestaram atenção em cada detalhe e torceram até o último minuto. Não é que a presença dos meninos do basquete deu sorte? Nosso futebol não decepcionou, deu show e venceu o confronto por 3 a 0. E a galera, é claro, foi ao delírio. Oh!
campeão traz essa vibração aí da vitória pra gente? É delícia, isso é tudo de bom, porque o Flamengo no basquete é tudo de bom, não tem pra ninguém. O Flamengo é campeão, bicampeão novamente do novo basquete brasileiro. E ponto final. E sempre será, porque Flamengo é Flamengo. Seja na terra, seja no mar. E ponto final. E se teve gol dentro de campo, teve fora também. Esse foi mais um golaço do marketing do clube. O torcedor pôde tirar foto com os ídolos, com a principal estrela do NBB e ainda participar de um sorteio com brindes do Mengão. Essa importância de ter esse sócio-torcedor, de ver essas pessoas apoiando o clube, apoiando não só o futebol, mas apoiando o clube. Hoje, especificamente, é o futebol, mas a gente viu lá no dia da final essa ação também do sócio-torcedor. Foi muito legal. Espero que isso aí tenha, que isso cresça cada vez mais, porque isso realmente é uma identidade da pessoa com aquele clube do coração. Já que o comandante está falando, vamos passar a palavra para um fã muito especial que sabe tudo de basquete e é só carinho ao falar do pai campeão. Eu também fiquei feliz que o meu pai foi campeão. É o Marcelinho, ele joga de armador. Deixa eu segurar para você. O 5 é o Feliz, ele joga de pivô. 6, Chilton, ele joga também de pivô. O 8 é o Benite, o 7 é o Gojo, o armador. Ele está mais do que aprovado. E como toda a torcida rubro-negra, vibrou com o título do pai. E pra gente continuar comemorando e conquistando mais títulos daqui pra frente, o Mengão precisa da sua ajuda. Entra lá em viresócio.com/fla, ajude seu clube do coração, participe com a gente das ações de sócio-torcedor e marque seu golaço. Como é pra você? Está técnico campeão brasileiro. Ai, meu Deus. pois é. Vou fazer bastidores desse programa. Já tá gravando? Tá. Lá, nação rubro-negra. Aqui. Carol de Nassif. Apresentadora da TV Fla. Vou falar pra vocês. Sabe como é? Estar ao lado. Eu não fico basquete, assim com a mão. Brasileiro. Eu não fico assim com a mão, fico. Não, é assim, olá, nação rubro-negra. Eu fico. 3, 2, 1. Ele chegou aqui no ano passado, já conquistando o estadual de basquete e fez uma belíssima campanha durante todo o NBB, juntamente com a sua equipe, emocionando toda a torcida. Não dá, né, com esse cabelo. Melhor. Ele chegou aqui no ano passado, já conquistando o estadual de basquete e durante todo o NBB fez uma belíssima campanha juntamente com a sua equipe, emocionando toda a torcida rubro-negra. Aqui do meu lado, o técnico José Neto. Tudo bem? Tudo bem. Nada mal, né? Nada mal. Tudo muito bem. Você disse que o que você queria, o principal, era uma defesa muito forte, com muita pegada. Você acha que você conseguiu isso? Nós perdemos alguns jogos, né? Não só no Nacional foram poucos, mas a gente perdeu alguns importantes da Liga das Américas, onde a defesa não funcionou. Então, acho que deu uma credibilidade muito grande para todo mundo do time. E assim, ou a gente marca ou nós vamos perder. Eu acho que isso deu muito certo. Tanto é que a final, contra um time de Uberlândia, que faz 89 pontos de média no campeonato, nós tomamos apenas 70 pontos. Essa sequência invicta foi interrompida pela derrota contra Franca e Brasília. Isso mexeu com a cabeça dos meninos? Porque vinha muito, né, naquela emoção, ginásio lotado. Bom nunca é, né, a gente perder assim, mas pro momento que a gente tava, foi muito oportuno, né. Nesse jogo de Franca a gente tava jogando muito bem e faltavam acho que 4 minutos, tava 14 pontos, a gente perdeu o jogo. Ou seja, tudo aquilo que a gente falava, que assim, não podia relaxar, aconteceu, relaxou e perdeu o jogo. Então, a gente não perdeu a liderança, a gente não perdeu a confiança, tanto é que o jogo seguinte foi contra Uberlândia, nós ganhamos de 20 pontos de Uberlândia. Chegou a ficar 30 pontos. Uhum. Isso mostra que, às vezes, é preciso acontecer determinadas coisas para que a gente possa dar um passo maior. Você falou o tempo inteiro, em algumas entrevistas, que durante o NBB tiveram algumas dificuldades. Em algum momento você achou que não fosse dar? Não, eu não achei isso. Essas dificuldades eram dificuldades previsíveis.
A gente sabia que a gente enfrentaria esse tipo de problemas. É claro que, por exemplo, a lesão do Marcelinho foi imprevisível. O Chilton, na véspera de um jogo importante, ele quebrou a mão também. A gente ficou sem o Chilton. Depois, contusão do Vitor. Esses problemas de contusão, eles não são previsíveis, mas a gente tem que, quando monta a equipe, saber que pode acontecer. O que é mais difícil na hora de liderar uma equipe como o Flamengo? Primeiro é conter expectativas, né? Todo mundo acha que se você colocar bons jogadores na quadra, você tem a vitória garantida. E não é bem assim. E falando um pouquinho em seleção, você vai trabalhar agora de novo com o Benite e com o GG. Queria que você falasse um pouquinho desses dois jogadores. Pude dirigir o Vitor numa seleção brasileira, quando a gente jogou um torneio em Portugal. E nunca me decepcionei com a atitude dele. Sempre foi um jogador de grande atitude, um exemplo. E um jogador que tem um perfil de equipe. Ele joga muito para a equipe. Entende muito bem o jogo e joga muito para a equipe. O GG é uma grata surpresa, né? Um jovem, na minha opinião, um dos melhores jogadores dessa geração aí. Inclusive, nesses últimos jogos, ele deu uma... Né? Não, uma ele crescida, fez... assim, impressionante. O que foi muito legal, assim, é que eles entenderam muito bem o papel deles. O GG foi um deles. Ele sabia muito bem o papel dele. Ele sabia que ele não era titular. Ele sabia que ele tinha que entrar e tinha que defender muito mais do que qualquer outro jogador. Ele sabia que ele tinha que ter a personalidade de... Quando todo mundo falasse assim, ah, deixa o menino jogar, ele jogar. Eu acho que ele foi muito útil para o time. E ele executou muito bem essa função, esse papel dele. Falando agora do título, da conquista do título, a torcida foi muito importante desde o início, né? Que vocês vinham vencendo, o Tijuca já estava lotado, já era uma expectativa muito grande. Agora, nessas finais, na HSBC, o que passou pela sua cabeça quando você viu que, pronto, fim de capítulo, conquistou o título? Sei lá, um dever cumprido, né? Acho que é a satisfação de você ver um trabalho dando certo. Eu falava muito para eles isso. Eu falava assim, que a gente tinha que se dedicar ao máximo. A consequência, a gente não sabia, né, se ia ganhar ou se ia perder. Mas tinha que dar o máximo, porque as pessoas que estavam ali, ninguém pagou para que elas estivessem ali. Elas vieram para sentir a alegria que a gente poderia dar para eles. O mínimo que a gente tinha que fazer é dar o nosso máximo. Você acha que você chegou no auge da sua carreira ou está perto disso? Não, ixi, tá longe ainda. Acho que tem que evoluir muito, acho que tem muita coisa que eu preciso melhorar. Meu segundo NBB, eu sei que tem muitas coisas que eu posso fazer que pode ajudar ainda mais a equipe. E eu vou buscar isso, eu vou buscar cada dia ser melhor, cada dia procurar alguma coisa que eu possa ajudar mais o meu time a ser melhor também. Eu acho que essa é a função de um técnico. O dia que eu achar que está tudo bem, que está tudo perfeito, eu fico em casa, porque aí já não serve mais para muita coisa, né? Eu acho que assim é na vida da gente também. Eu acho que o dia que você... Por isso que eu não gosto de usar muito a palavra satisfeito. Porque eu acho que quando você chega num grau, estou satisfeito. Parece que estagnou, não... né? Parece que você não precisa fazer mais nada. Né? Falando agora em relação com a família, como que é a sua relação com a família? Você tem dois filhos, uma menina e um menino. O menino tem 6, que cinco. É o Matheus. 5. Matheus, 5. E ele ama basquete, sabe tudo de basquete, gente. No Tijuca Tênis Clube ele joga, acerta as cestas. Um dia eu fui treinar com ele. Nossa, não acertei uma, ele acertou várias cestas. Impressionante. Você acha que isso vai passar de pai para filho? Eu já tentei fazer ele gostar de outras coisas, viu? Já juro que eu já tentei ele... E aí quando ele quer brincar do quê? De basquete, porque é aquilo que ele vê. E é impressionante, o Matheus, impressionante como ele tem... Esses dias ele tava brincando comigo. Pai, você sabe quem que é o número que é o Ícaro do São José? Tem uma média de, 5, 10 minutos por jogo, nem isso. Eu confundo até o número dos jogadores do meu time. Não, pai, é o número 20. Ele sabe. Mas como que você sabe isso? Não, eu vi no site da Liga, pai. Então ele já entra. Sim. A diversão dele é entrar no site da Liga, olhar os jogadores. Ele sabe o nome de todos, o número... Ele gostou, gosta de basquete. E minha filha, desde que eu comecei também, quando eu comecei uma carreira mais profissional no paulistano, ela acompanhou muito desde pequenininha. Então, eles estão muito envolvidos, né, com o basquete. Qual o seu maior sonho?
Meu maior sonho? Meu maior sonho é... Acho que ele vai realizando dia a dia, né? É poder dar alegria para as pessoas que sentem alegria por mim, né? Sentem orgulho. Eu acho que isso aí, esse é o meu maior sonho. Poder estar sempre dando alegria para aqueles que torcem por mim, por aqueles que... que sentem orgulho de mim. Eu acho que isso aí é uma coisa que me deixa muito feliz. Esse é um sonho que eu vou realizando pouco a pouco. E um sonho mais concreto assim mesmo é, como técnico, poder dar um título para uma seleção brasileira, para o Brasil. Então, para a gente finalizar, queria te dar os parabéns por você ter proporcionado momentos tão emocionantes para a torcida rubro-negra que foi no estádio, que teve presente durante toda a temporada e aqui na TV Fla também, porque a gente acompanhou desde o início toda a temporada do basquete. Então, queria te dar os parabéns. Obrigado. Agradecer e que você mandasse um recado para a torcida rubro-negra. Obrigado. Bom, nação rubro-negra que apoiou a gente todos os jogos. Vocês não sabem o quanto vocês foram importantes para a gente nesse título, o quanto vocês nos motivaram. Vocês não têm ideia disso, que era motivo de preleção a gente poder escutar vocês ali fora. Então, esse título também é a vocês, a nação rubro-negra, que fez com que a gente pudesse dar esse passo a mais, de a gente poder trazer esse título e realizar o sonho de muitos aqui da nossa equipe, que mediram esforços para poder dar alegria para vocês também. Obrigada, é isso aí, gente. Bom, a TV Fla de hoje fica por aqui e eu conto com você para ajudar o Mengão a ser ainda maior, a se tornar gigante. Não esquece não, entra lá em viresócio.com/fla e escolha seu plano já. E você também pode continuar acompanhando a gente durante toda a semana lá pelo YouTube, youtube.com/flamengo ou no Facebook, facebook.com/flamengooficial. E na semana que vem, é claro, eu te espero para mais um encontro aqui na TV Fla, a TV mais querida do Brasil.